nós somos da banda Magníficos. A gente vai estar em Bernardo do Meari, dia 15 de junho, no Maranhão, em praça pública, para todo mundo fazer uma grande festa no São João, né, Fred? Isso é bom demais. Mandar um abraço especial para a prefeita Eudina, seu esposo Totota e o parceiro Marcos Castro. Tamo junto, viu? É nóis. Estamos chegando.